vocês, um pouquinho da minha vida, deixar registrado em momentos especiais, muitas vezes a gente esquece ou deixa passar. E é isso, nesse primeiro vídeo não vai ter nada, é só fazer a apresentação e dizer que vocês sejam muito bem-vindos. Espero que gostem do canal e dos próximos vídeos. Peço que vocês já se inscrevam no canal e deixem aqui nos comentários ideias de vídeo que vocês queiram ver ou alguma coisa, um tema específico, desafios, enfim. E já vou aproveitar para pedir a vocês para darem uma olhadinha nas minhas redes sociais, tá? Vou deixar aqui embaixo ou aqui na tela, se der, né? Porque eu também não sei editar, vamos aprender. E me segue lá nas redes sociais, tá? Um beijão!